Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje eu vou testar esse saborizante que eu comprei no sabor de abacate. Eu nunca tinha visto esse sabor, eu vou estar testando ele aqui no geladinho, gente, para ver se vai dar certo. Eu vou mostrar para vocês aqui como é que é. O pozinho dele, ó, é meio amarelado. Não dá pra ver direito. Então eu vou fazer essa receita aqui pra gente conferir junto pra ver se dá certo. Então aqui no meu liquidificador eu tô com 1 litro de leite. Eu vou acrescentar 250 gramas de açúcar. Uma colher do saborizante de abacate. Vou colocar uma colher a princípio para ver o que vai acontecer. E uma colher de liga neutra. Vou bater aqui pra gente ver o que jeito que vai ficar. Gente, pelo menos ficou bem verdinho, ó. Ficou uma cor bem bonita. Mas eu achei que ficou, foi ralo. Vou colocar um pouquinho nesse copinho pequenininho aqui. Vou experimentar só pra ver que gosto ficou. Ah, fica um... Eu achei que ficou um gostinho assim, agradável, mas não tem muito assim... Não tem muito a ver com abacate não, gente. Ficou gostoso e tudo, mas... Eu gostei mesmo, foi só da cor. Então... Eu tenho um abacate aqui em casa, eu vou estar acrescentando ele. Como eu achei que ficou bem ralinho. Ai, eu acho que ninguém merece, né, gente? Falar que é de abacate, não tem nem um pouquinho de abacate no meio. Então, eu vou aproveitar, como eu tenho esse abacate aqui em casa, ó, tá bem madurinho. O segredo do geladinho, pra ele não ficar amargando, você tem que colocar o abacate bem madurinho. Se ele tiver meio verde... O geladinho fica amargando, ficou horrível. Esse aqui meu tá no ponto, ele tá bem madurinho. Eu vou cascar ele aqui, vou acrescentar no geladinho. Vai ficar bem melhor. Não é de todo ruim não, mas... Eu não achei muito assim parecido não. Deve ser bom, esse sabor deve ser bom pra gente fazer o sorvete. Eu gosto de cascar abacate assim, ó. Quando ele tá bem madurinho, a casca sai facilmente. Gente, tá escutando um barulhinho aí? Começou a chover aqui em casa. Olha como fica bom pra cascar. Thank you.
Gente, eu descobri uma coisa aqui. Enquanto eu tava cascando o abacate, deixei ele aqui um pouquinho, ó, ele engrossou um pouquinho mais. Ficou melhor. Depois que ele descansou um pouquinho. Agora eu casquei o abacate. Vou acrescentar aqui um abacate no meio e vou bater de novo. Gente, agora sim, ó, ficou grossinho. Agora sim, ficou igual vitamina de abacate. E com esse pozinho que eu coloquei, ficou bem verdinho, vai ficar bem bonito. Ficou bem grosso agora. Então eu vou colocar aqui no saquinho, vou usar esse 5 por 24. Esse saquinho dessa marca aqui é ótimo, ele é mais resistente do que aquele outro. O outro é bem fininho, esse aqui é grossinho, ele é muito bom mesmo. Não fica furando para poder vazar, sujar a caixinha da gente, nem o congelador. Eu vou encher aqui e depois eu volto mostrando para vocês, tá bom? Gente, olha que coisa mais linda que ficou o nosso geladinho. Rendeu 11 unidades. Agora é só levar pro congelador. Ficou bem verdinho. E ficou bem bonito. Eu vou estar levando ele agora pro congelador. Gente, o geladinho tá pronto. Olha, ele ficou com a cor muito bonita. Agora eu vou partir um aqui pra gente poder ver como ele ficou. Bem macio. Ficou super macio. Vou experimentar um pedacinho aqui pra ver que gosto que ficou. Ficou com gostinho assim diferente. Tem o gosto do abacate, mas ficou com gostinho assim mais diferenciado um pouco. Então é isso aí, gente. Ficou bom mesmo, só porque ficou com a cor mais bonita. O geladinho ficou com a cor mais bonita. Então eu vou me despedindo por aqui. Até o próximo vídeo.